a gente reconstruir intimidade com a morte é reconstruir intimidade com a totalidade da vida. Então, quando eu comecei a colocar isso na minha profissão, a psicologia ela ganhou Outra dimensão. outra dimensão, porque eu não apoio pessoas apenas a compreenderem sintomas, ou interpretarem sintomas, ou transformarem sintomas. Hoje eu apoio pessoas a reintegrarem a vida e terem a possibilidade de viver com consciência, para que a gente não chegue nessa linha reta da vida como ela foi desenhada, né? Que a morte está lá no final, como uma parte indesejada. Portanto, eu evito a vida para evitar a morte. E quando a gente integra e vê que não é linha reta, ela é caótica. Eu não sei onde ela está, então ela está. Começa a dar sentido ao meu agora. Então, o que é que eu posso fazer da minha vida agora? Isso deu outro espaço para minha escuta e deu outro espaço para os meus pacientes. Então, eu sou uma psicóloga clínica paliativista e eu atendo pessoas que querem viver com consciência, incluindo o morrer. Maravilhoso, maravilhoso. Muito surreal isso. Por isso que eu tô dizendo, eu não sei que história eu conte, porque. Ele vai te perguntar. Né? Pode Vai vir deixar. tudo, pode deixar que vai vir tudo. Flávia, fala seu nome completo, como que é? Flávia, eu sou conhecida como psicóloga como Flávia Vieira. Flávia Vieira, mas seu nome inteiro. Maria Flávia Vieira da Silva. Tá. Você é Nordestina. nordestina? Muito. Muito. Cearense. Da Gema. De que cidade? Fortaleza. Fortaleza, capital, né? Ô, Flávia, nós estamos aqui no Espaço Infinito, em São Francisco Xavier, e vai acontecer um evento Lobas na Casinha. É esse o O nome? encontro. O O encontro. encontro. Explica para nós o que que é isso e como que nasceu esse grupo, né, de mulheres. Primeiro, esse nome Lobas da Casinha foram elas que começaram a se identificar dessa forma. Não, era um grupo de leitura. A Casa Paliativa, ela tem um grupo, tem uma das atividades que é o grupo de Clube do Livro. E ano passado, conversando com a Ana Michelle, nós nos conhecemos e intencionamos trazer esse livro para o Clube do Livro. Qual é esse livro? Mulheres que Correm com os Lobos. A gente estava conversando, ela tinha o desejo de fazer algum trabalho voltado para mulheres. E eu tinha um desejo de conduzir um trabalho para mulheres através desse livro, por conta da minha formação, que eu sou psicóloga junguiana, e o livro ele tem um fundamento, foi escrito por uma psicóloga junguiana, que é a Clarissa Pinkola Estés. E o que que essas mulheres desse grupo têm em comum, Flávia? Elas trazem um processo de adoecimento que ameaça a continuidade da vida, que é uma condição que nós consideramos, né, relacionadas a cuidados paliativos, e o cuidado paliativo é oferecer esse suporte ampliado para essa condição de adoecimento, e também para as mulheres que são cuidadoras ou familiares desses pacientes. Então, esse grupo em comum vivencia a realidade dos cuidados paliativos. E elas têm também uma peculiaridade que parece que elas nunca se encontraram presencialmente, né? Algumas delas Algumas delas não. não. Agora, em retiro, nenhuma. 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 Esse porte do trabalho, não. É a primeira vez que ela se. É a nossa primeira vez, que também é a A minha primeira sua. vez, que a gente se encontra para um trabalho dessa amplitude. Parece que algumas mulheres nunca nem viajaram. Exato. É verdade? Algumas delas nunca viajaram sozinhas. Algumas delas nunca viajaram, se eu não me engano, algumas delas estão vivenciando essa experiência de viajar de avião, sozinha, para um retiro pela primeira vez, ou para alguma atividade assim, pela primeira vez. De outros estados, não são apenas de São Paulo, que é onde fica a sede da Casa Paliativa. Eu sou uma delas, que também venho de um outro estado, né? Então, é um encontro, a gente está encontrando, reunindo
brasileiras que vivenciam as suas experiências individuais em comunidade. E você, como é que encontrou esse grupo? Esse grupo te procurou? Foi por acaso? Elas todas pertencem à Casa Paliativa, que é o projeto social que a Ana Michele criou junto com a Ana Cláudia Quintana. A Casa Paliativa, ela é um projeto que nasce da Casa do Cuidar, que é o CIP, que a Ana Cláudia criou junto com a psicóloga, que é a Cris Prade. Na Casa Paliativa, nós temos mais de 2.000 pessoas, que nós chamamos de moradores, e que eles chamam a Casa Paliativa de casinha, então por isso que tem esse nome. Uma casinha que cabe 2.000. Mais de 2.000 pessoas, então essas mulheres, elas vêm da Casa Paliativa. Então nós criamos o tema, que é ser o Clube do Livro, então a gente fez uma inscrição. E durante um mês, mais ou menos, elas se inscreveram, foi mais de 50 mulheres que intencionaram fazer parte desse projeto. Nós iniciamos, a primeira aula foi em outubro de 2021. Dessa primeira aula, nós decidimos continuar o livro, porque o livro ele é um livro extenso, né? Então ele conta 15 histórias. Então é um livro que a gente não lê sozinha. Geralmente a gente lê em grupo, precisa de alguém conduzindo, porque são temas psicológicos muito profundos. Então a gente fez essa seleção e essas 52 mulheres na época intencionaram estar com a gente. 52? 52 mulheres. E aqui vão vir 22? Teremos 22. Tá certo. E a primeira questão que eu, quando me falaram desse grupo, eu falei assim, mas não tem homem nesse grupo? Por quê? Explica pra mim. Mulheres que correm com os lobos, a temática, ela é acerca do feminino. Então, um livro que conta... É um livro para mulheres ou para as pessoas que se reconhecem mulheres conversarem sobre o feminino. Então, não pode ser um homem que reconheça. Pode! Nós até tivemos em um dos encontros um morador, um paciente. Mas acabou que as mulheres se identificaram. Isso é ancestral. As mulheres se encontravam, as mulheres elas se reuniam, as mulheres sempre se reuniram para partilhar as suas experiências. A gente vem de uma cultura patriarcal, né, onde as tarefas elas são muito divididas. Então, algumas conversas entre mulheres, elas são das nossas tataravós. E a gente foi trazendo esse espaço de entrega, de confiança. Algumas questões são muito peculiares, por exemplo, maternidade, carreira, beleza, estética, autoestima. São questões muito específicas e elas nascem do livro. O livro dá espaço para que esses temas eles apareçam. E não é uma restrição. Mas é uma fluidez. Uhum. As mulheres, aconteceu. As mulheres, sim, elas se reúnem. Uhum. E isso é muito nosso. Você sabe que nós encontramos uma forma de ler esse livro, porque eu estava com dificuldade ele também. E a gente começou a fazer isso junto. Maravilhoso. E a gente lia e falava da gente. E se colocava. Então, para nós, casal, um trabalho ideia. Muito legal. Muito legal. Tá aí uma sementinha que... Eu acho que a gente está amadurecendo... Acho que esse livro em breve vai ser lido por homens. Ok, então acompanhe a Flávia nas redes sociais. Vocês quem vão ficar sabe, sabendo. Quem sabe, né? Acho que os homens precisam conhecer essas histórias. Né? Mas, Flávia, de onde você vem? Como que você chegou a ser psicóloga, né? E esse trabalho especificamente? Antes de ser psicóloga voluntária da Casa Paliativa, eu sou aluna da Casa do Cuidar. Então, eu iniciei meus estudos na Casa do Cuidar, eu sou psicóloga clínica. Você trabalha já com há mais isso. De 20 anos, sim. Então, eu iniciei os meus estudos em cuidados paliativos, comunicação compassiva, no período da pandemia, online. Então, o que viabilizou que os meus estudos acontecessem, né? Devido a essa possibilidade de ser online. Eu comecei a pós-graduação em cuidados paliativos, né? Na Casa do Cuidar. Em setembro, outubro de 2020. É recente, então, né? Recente. Não, então. É.
E aí em 2021 eu me aproximei um pouco mais da Casa do Cuidar a partir de um projeto de cuidado a pacientes Covid que eu criei junto também com outros profissionais. Isso me aproximou e eu acabei me tornando docente da Casa do Cuidar. Então, desde fevereiro de 2021, eu também sou docente da Casa do Cuidar, que me levou à Casa Paliativa. Então, eu me tornei voluntária da Casa Paliativa e em agosto de 2021 conheci a Ana Michele e conversamos sobre essa possibilidade de a gente abrir esse espaço de cuidado emocional a partir da leitura desse livro. Certo. Então, 2 anos. Você tá ok? Tá ótimo, é. Eu tô escutando a mim mesma. Não tudo é isso. tô contando pra vocês e organizando aqui na minha cabeça. É, mas eu também, quando as pessoas me perguntam, eu organizo as ideias, mas eu nunca organizei antes. É, disso, não, nem né? Eu. Não, não rola. É. Vai sair diferente. E cada pessoa que me pergunta, eu vou responder diferente também. Exato. É muito doido isso aí. Então, Flávia, quando eu te perguntei de onde você vem, assim, você é uma urbana. Sim. De Fortaleza, né? Sim. Mas você também me contou que você era dançarina de cultura popular. Como é que foi essa passagem pela cultura popular? Eu acho que o nordestino, ele tem inevitavelmente esse encontro. É muito forte ali, né? É muito forte. Presente. Então, a minha avó, ela tinha o rezo muito perto dela. Eu viajava com a minha mãe para passar férias na casa dela, então eu convivi com festa de padroeiro, a gente tem uma convivência com o Padre Cícero, com a história do cangaço. Tudo isso esteve muito presente na minha vida. Conta a minha história. Uhum. E uma forma de viver tudo isso foi através da dança. Então eu sempre dancei. Acabei chegando no folclore, dancei num grupo em Fortaleza que se chama Tradições Cearenses. Dancei várias culturas, não só a nordestina, não só a brasileira, outras culturas. E através da dança eu encontrei a minha linguagem. Como é isso? Você dança então hoje ainda? Eu danço, ainda? Hoje eu danço, ah. Eu faço dança de dança sagrada persa feminina. Ah, é? Dança egípcia. E vai ter alguma coisa? Não. Não. A minha professora é uma brasileira que mora na Itália. E ela dá aula online de dança sagrada. E essa questão do feminino, do masculino, como a gente se reconcilia com a nossa própria história, faz parte do meu universo na psicologia. Eu atendo, em sua grande maioria, mulheres. Uhum. Então, isso foi convergindo para... E a literatura, a poesia, a Ana Cláudia, que é médica e poeta e traz a arte. Esse mundo da minha vida... através da cultura, me aproximou delas. Tá certo. Agora, foi concomitante esse seu interesse pela psicologia e pela cultura popular, não? Desde sempre. Eu fiz psicologia com 16 anos. Com 16 anos? Sim. Mas como? Você é precoce? Vestibular. Prodígio. É? Eu fiz vestibular, passei para psicologia. Mas você já tinha o segundo grau completo? Já. Nossa. Eu terminei com 16, fiz... Você entrou com que idade? Com 17. Não, não. No primeiro ano escolar. Você entrou antes da hora, então. Você entrou com 7 anos. Não, você já não. Entrou bem mais cedo. Você queimou a etapa. Aprendi a ler com 3. E aí você Nossa. Entrou no Eu ganhei formal. Um livro, eu tenho lembrança, o meu primeiro livro, Clássicos de Ouros da Disney. E aquilo me encantou. E as histórias me encantam. Então você aprendeu a ler para poder entender aquilo? Eu queria. A minha mãe, ela contava histórias para eu dormir depois da escola. Então a minha avó contava histórias do meu avô, de Lampião, como era. Então, assim, história é uma coisa que me fascina. E ser psicóloga é ouvir história. Histórias que curam à medida que elas vão sendo contadas e legitimadas e reapropriadas. Eu acho que essa é a grande magia da psicologia. Então, eu adoro livro, adoro literatura. E a dança é uma maneira muito bonita de contar história. Porque se você olha para as tradições, as danças elas estão contando as histórias daquela cultura, daquelas pessoas. Né? Então, eu dancei desde pequenininha.
Obrigado. Interessante isso que você está fazendo. Eu já tinha falado antes que você estava se escutando. Você estava falando e se escutando. É. Quando a gente conta uma história e conta a nossa história, a gente se reorganiza. Total. A gente se escuta, a gente se vê e pode se reorganizar. E se reapropria. Sim. Eu escuto isso das minhas pacientes quando elas dizem na sessão assim: eu tô te falando, mas eu tô ouvindo, tá? Eu tô contando isso, mas eu tô escutando o que eu tô dizendo. Então, eu acho isso muito de perder a vergonha, porque a gente tem vergonha de falar das nossas dores. Porque em algum lugar da vida disseram que sofrer é feio, que sofrer é para os fracos, que sofrer é para os incompetentes. Mas eu sou nordestina, então sofrimento é a nossa sobrevivência. A gente aprende a ter orgulho de cada etapa da nossa vida. Eu me lembro que o meu pai tinha um chapéu de couro e tinha uns pelos atrás. Eu achava aquilo estranho. E eu perguntava para que era aquilo. Ele dizia: minha filha, isso é do animal tal, que foi feito assim para a gente aguentar o calor, né? Para a gente aguentar mais tempo no sol. E eu achei aquilo incrível. Eu disse: gente, do calor se aprende alguma coisa e se sobrevive. E tem um poeta, que é o Patativa do Assaré, você falou as poesias. Quando eu li Vaca Estrela, eu morri de chorar com aquilo. Menino da Porteira, eu morri de chorar com aquela história. Que não é dele, mas é uma outra história de uma outra cultura. E a gente vê que ali estão contando histórias de dor. Mas que a arte, ela nos possibilita sustentar a nossa própria história através delas. Então, eu descobri um caminho aí de que isso pode ser minha profissão. É, você já pensou logo nessa idade? Muito. Mas você não sabia que era psicologia ainda? Não, mas as minhas amigas de infância dizem que elas sempre disseram pra mim que eu ia ser psicóloga. Ah, já então, tinha uma placa assim tinha em cima alguma da sua coisa. As amigas sempre elas sabem, né? Elas sabem, antes da gente, as coisas, né? E aconteceu. Então, eu sou muito, muito apaixonada, não, mas eu gosto muito do que eu faço. O Flávia, você estava contando aqui, acho que eu gravei, da magia, né? Que essa coisa, como que acontece, você está aqui, a gente está aqui, você é voluntária, né? Sim. Então, porque eu também tive um reconhecimento quando eu me aproximei desse trabalho do Tom aqui da Vida Infinita, imediato, que foi que me levou às lágrimas até que quando eu escutei ele falando. Uhum. Então, então, né? O que, que é essa coisa? O que, que nos atrai isso? Porque são conversas sobre morrer e viver aqui, né? É. Não sei se é essa ordem, viver e morrer, mas morrer e viver. E será que a gente está tão distanciado na nossa cultura da morte, que virou um tabu que a gente não fala, e que quando alguém fala, aquilo parece que acende um fogo de uma brasa. Você acha que... Eu acho que a morte, ela foi sendo excluída da nossa história também. Aí eu não tem como eu não voltar pra minha história. Porque no Nordeste, a gente canta nos velórios. Pois, aqui também se cantava, mas é que aqui industrializou, acho que antes, e abafou antes. É. Aí tinha um outro rito, né? Os velórios eram na sala de casa. Era um acontecimento social fazia na parte, sala da casa, em cima de uma mesa. Fazia parte, isso a aí. Roupa, qual, eu quero ser enterrada com tal roupa, então a morte fazia parte da vida. E ela foi sendo excluída. E uma parte da nossa história, quando ela é excluída, ela gera sofrimento. Porque ela vai se colocar de alguma forma, ela vai se impor de alguma forma. Uhum. O problema é que ela vem através do medo, através da vergonha, né? O desconhecido assusta. E quando a gente começa a reintegrar a vida, né? Porque a morte é só uma parte dela, como é o nascimento, a gente começa a reintegrar a nossa própria história. Pode não fazer sentido cognitivamente, mas se não fizesse sentido, não estaríamos nós aqui sem se conhecer, mas sentindo alguma coisa que está no campo do indizível, que nem a palavra... Por isso que eu gosto da arte, porque a arte ela explica aquilo que a palavra não explica, né? Então, o que eu escuto na minha atuação,
profissional, no que eu escuto também de outras pessoas que trabalham entre pares, é o quanto alivia, por mais assustador, a gente reconstruir intimidade com a morte, é reconstruir intimidade com a totalidade da vida. Então, quando eu comecei a colocar isso na minha profissão, a psicologia ela ganhou Outra dimensão. outra dimensão, porque eu não apoio pessoas apenas a compreenderem sintomas, ou interpretarem sintomas, ou transformarem sintomas. Hoje eu apoio pessoas a reintegrarem a vida e terem a possibilidade de viver com consciência, para que a gente não chegue nessa linha reta da vida como ela foi desenhada, né? Que a morte está lá no final, como uma parte indesejada. Portanto, eu evito a vida para evitar a morte. E quando a gente integra e vê que não é linha reta, ela é caótica. Eu não sei onde ela está, então ela está. Começa a dar sentido ao meu agora. Então, o que é que eu posso fazer da minha vida agora? Isso deu outro espaço para minha escuta e deu outro espaço para os meus pacientes. Então, eu sou uma psicóloga clínica paliativista e eu atendo pessoas que querem viver com consciência, incluindo o morrer. Maravilhoso, maravilhoso. Chegamos, É né? isso, é É isso, sobre né? isso, tipo isso. E você veio agora para encontrar essas pessoas? Você tem uma expectativa? Você fez um filminho na sua cabeça? Tantos que eu já me desapeguei de todos. Você deletou todos para ver, Todos, não. porque em todos ele eu vivi experiência diferente. Eu sou supervisora clínica e tem 10 psicólogas que fazem supervisão comigo em grupo. E eu estava conversando com elas sobre isso quarta-feira. Gente, eu tô ansiosa. Aí eu tô com medo, porque eu não quero que nada dê errado, mas esse medo é muito bom, porque ele me faz cuidar direito, né? Ficar Fico atenta, né? atenta. Eu tô feliz, eu tô emocionada, eu tô grata, eu tô empolgada, eu tô entusiasmada. Eu tô tudo isso, porque o que a gente vai viver, o maravilhoso de viver em comunidade, é que eu não preciso fazer isso aqui. Isso jamais aconteceria se fosse feito por mim. Mas quando as pessoas começam a chegar, cada um com seu ofício, isso ganha uma proporção que, gente, amanhã vai ter abertura com uma terapeuta que eu nunca vi, que é a Lili. Aí eu conheci a Lili pelo WhatsApp, assim, meu Deus, eu Maravilhosa. conheço essa energia, eu não conheço a pessoa, mas a energia dela eu conheço. E as pessoas, ah, isso é místico. Não, isso não é místico. Isso é quando a gente reconhece a intenção de cada um. Porque tá no sorriso, tá no olhar, tá na presença de corpo. A gente se comunica. A gente não se comunica só com a fala. Fala é um de menos. Mas a gente se comunica com a intenção do nosso propósito de vida. Então, quando eu vi a Lili ali pelo WhatsApp, ela muito afim, assim como você tá aqui conversando, né? E o corpo tá contando uma história, assim, gente, parece que essa energia é a minha. A sua energia é a minha, a sua é a minha, a gente tá sentindo a mesma coisa. E vida é vibração, né? Vida é energia. Então, alguns chamam isso de místico, eu chamo isso de vida vivida em todas as dimensões, incluindo a espiritual. Então, acho que é por isso que tá tudo tão perfeito, porque eu conheci o Tom agora. Eu tive duas reuniões com o Tom pelo Zoom. Eu acabei de dar um abraço no Tom, que acabou de construir um espaço que é parte da minha vida. E ele não sabia. E eu tô trazendo para cá uma história que é parte da vida dele, ele não sabia. E esse não saber, estar disposto, se Disponível. entregue para esse não saber, eu acho que é a parte mais legal. Isso Porque aí. a gente se diverte e se permite o encanto. E eu acho que a gente vive muito pouco encanto no nosso trabalho, né?
quando a gente pode trabalhar, viver do que a gente faz, o que a gente precisa, e se encantar com o que a gente faz, gente, eu já tô no paraíso. É isso aí. Se eu for para outro canto melhor que esse, eu não sei qual é. Já tô vivendo uma vida muito legal. E o que a gente tá vivendo aqui, elas no grupo de WhatsApp, vale a vida. E eu acho que é isso. Eu acho que isso é a morte estar. Porque, tipo, se eu morrer hoje, caramba, foi muito massa. Isso. Tô devendo nada a ninguém, a não ser as contas. Mas é uma sensação de que, nossa, tá tudo certo. Elas se preparando, umas indo buscar as outras no aeroporto, uma abrindo a casa pra receber a outra. Gente, a gente precisa aprender mais sobre o que é doença, sobre o que é adoecer, sobre... Existe uma vida inteira, como diz o livro da Ana Michelle, pra ser vivida, mesmo que esteja vivendo um adoecimento biológico grave. É disso que se trata esse encontro, sabe? Assim, existe vida para além de um adoecimento biológico, existe cura, existe saúde, porque quem pensa que a gente está criando algum espaço de cura para elas, claro que não. Nossa, elas estão abrindo um espaço de cura para nós mesmos também. A gente estava almoçando e conversando sobre isso. Uma das coisas que o Jean-Yves Leloup fala, que é um teórico que eu estudo sobre o cuidado, é que cuidar de um ser é cuidar do dom. É reconhecer que naquele paciente existe um dom e eu tenho algo a aprender com isso. Então eu não estou curando ninguém. A gente está abrindo espaço para o que já está curado dentro de nós se manifestar. Então elas também abrem esse espaço. Não, a gente não estaria aqui vivendo tudo isso como voluntário desse projeto. Tem algo em mim que precisa ser curado. E vai ser aqui nessa experiência. Está sendo. Ô Flávia, você falou da doença, né? E eu lembrei daquele livro A Doença como Caminho, né? Que eu, a partir daquele momento, eu percebo a doença como um lembrete, né? De alguma coisa para a gente se reconectar com alguma coisa que a gente se perdeu do caminho, né? E assim você deu uma nova cor para isso também, né? Falando dessa ideia do terapeuta também pegar carona e tudo. Claro. E assim, de repente, elas, não sei se a palavra certa, elas podem ser as corajosas que se permitiram adoecer, porque elas são talvez a ponta do iceberg de uma sociedade doente que está se mostrando, né? É, a gente conversa sobre isso também. Ninguém quer adoecer. Ninguém quer, né? Não. Eu quero ficar sempre saudável. Claro, ninguém quer. A gente vai ao médico para isso. A gente come, dorme, descansa. A gente cuida de tudo para isso. A gente vive, a gente tem um cuidado de não glamorizar isso, mas de reconhecer a realidade disso, que isso também pode trazer o positivo disso. De saudável. A gente traz... Ninguém quer o sofrimento. Mas se ele existe, eu sou livre para escolher como eu vou viver isso. Elas são livres e elas escolheram estar aqui. Isso não as faz melhores que ninguém, nem mais especiais que ninguém. Elas tiveram uma oportunidade de conversar sobre isso. E esse é o nosso propósito, abrir espaço para conversarmos sobre isso, para olharmos para uma multidimensionalidade do cuidado. Elas são corajosas, porque elas não têm vergonha de estarem doentes. Já tiveram? Talvez em algum momento, porque a nossa sociedade, ela tem vergonha da doença. Ela tem vergonha. Se a gente olha para um hospital, a UTI tá lá em cima, o necrotério tá lá no subsolo. Então, tem um... Geograficamente, a gente olha... A gente também foi tendo vergonha de adoecer, porque não tem espaço
para as pessoas que vivem com algum adoecimento biológico. E elas se tornaram grandes ativistas da própria história. Não são guerreiras, não são heroínas. A gente também tem um cuidado para não colocá-las num lugar que elas precisam dar conta das nossas idealizações. Uhum. Elas são apenas elas, mulheres, como eu sou eu, você é você, você é você, contando a própria história, fazendo o melhor possível pela própria história. E claro que a voz delas abre espaço para que outras pessoas cuidem de si com mais dignidade. É sobre dignidade. Nosso trabalho é sobre dignidade. A gente tem o direito de sentir medo, de sentir dor e querer ser cuidada, de sentir, se fragilizar, se perceber vulnerável e isso ser compreendido como humanidade e não como fraqueza ou não como jeito errado de adoecer. Então elas são corajosas por isso, que elas abrem espaço para que a humanidade delas seja, sim, aí sim, um espaço de cura para que outras pessoas também lutem pelo seu direito de serem cuidadas com dignidade. Isso é o cuidado paliativo. Quer perguntar alguma coisa? Não, eu tô achando maravilhoso. Ah, eu também. Tô achando maravilhoso. Ô, Flávia, qual que você sabe, o seu aniversário, quanto que é? Quero saber seu signo, a sua ascendente, sua lua. Eu sou geminiana, 29 de maio. Comunicadora boa. Com ascendente em touro, porque aí a terra um pouquinho. A lua, você sabe também, não? Ai, meu, em gêmeos. Ah. A gente não vem perfeito na vida, né? Porque é que é gêmeos demais. Ah, é muito da gêmeo. Conta, né? Mas a comunicação, ela faz parte da minha vida. Eu acabei indo estudar comunicação não violenta. Então, eu tenho a comunicação como medicina. Escutar cura, escutar cuida. A gente também estava falando sobre isso. Histórias curam, né? Contar história. Você escutar a dor de alguém. Às vezes a gente se coloca num lugar de... se eu tivesse conhecimento, se eu fosse profissional de saúde, ou se eu fosse um terapeuta. A gente não precisa, a gente só precisa se importar. Quando a gente se importa, a gente cria meios. Estamos aqui criando meios, né? Então, escutar é uma medicina natural. Está aqui. Nascemos com dois ouvidos, né? Acho que Deus, quando disse, eu não vou colocar um ouvido, porque... Vou colocar dois, que é para não esquecerem o quanto a escuta ela é importante. Ela conecta, ela une, ela reúne, ela reconcilia. E uma boa parte do meu trabalho é apoiar pessoas a aprenderem a se permitirem escutar, sem medo, sem julgamento. E Flávia, você tem alguma função definida aqui ou você veio para estar aqui? Eu sou uma das coordenadoras, eu estou como uma das coordenadoras, junto com a Ana Michelle e o Tom. Uhum. Nós coordenamos a Ana Michelle enquanto caso paliativo, o Tom enquanto Vila Infinito. E eu enquanto condutora do projeto. Uhum. Eu conduzo durante esses 3 dias. Eu conduzo o ritual de abertura na sexta-feira, onde a gente vai fazer, né, vamos olhar para esse caminho. Foram 9 meses, então a gente vai olhar para esses são nove meses. Ah, uma gestação. Poxa, uma gestação. É. Né? Uma vida, um ciclo de 9. Vamos olhar para isso e teremos no sábado uma celebração que a gente chama de Ritual La Loba, que vai dar o fechamento para a temática, né? Esse retiro tem uma temática, que é o autoconhecimento através do feminino. Mas a gente quer fazer isso com várias outras temáticas, esse é apenas o primeiro de muitos retiros. Então, eu conduzo essas duas atividades e acompanho as demais atividades, que são várias, que vão acontecer aqui. Legal. E você se imagina morando em Fortaleza sua vida inteira? Como que é? Perguntas pessoais agora. Nossa, é muito pertinente essa pergunta, porque então várias pessoas já me disseram, por que você não mora em São Paulo?
A minha família tá lá. Então, eu gosto da praia. Eu gosto do cheiro de maresia. E a comida nordestina é uma delícia. Nossa, gente, cuscuz, tapioca, queijo coalho. Como não? Banana Caldo de comprida. cana. Gente, é a minha história, eu me reconheço. Mas eu tô entregue. E para onde meu caminho for, e eu senti que meu coração quer ir, então tô aqui. Legal. Flávia, foi muito gostoso conversar com você. Nossa. Adorei Deu também. ondas assim. É. Muito bom. Também, gente, Obrigado. obrigado. Foi terapêutico, foi organizador. Ai, Obrigada por escutarem minha história, né? ai. Ai, nós que te agradecemos. Achei Meus muito caros. linda essa sua fala para as pessoas se lembrarem que ninguém precisa fazer medicina, ter uma formação em terapia para exercitar e exercer a escuta. E eu sei, para mim é muito claro que quando alguém me escuta, não precisa falar nada. Eu, nessa fala, vou me ouvindo. Pronto, eu encontro meu caminho. E eu já senti isso com muitas pessoas também. Isso é Contando, maravilhoso. encontram seu próprio caminho.